Thank you. So may I just have your room number, please? 803. 803. All right. When we arrived yesterday, it was 804. But there was a problem. All right. No we changed. More important words, you know. And from which city, where are you from? Which city in Brazil are you? Where are you from? Rio de Janeiro. Okay. And how many people live in Rio de Janeiro? Quantas pessoas moram em Rio de Janeiro? Bastante. I don't know the number. A lot of. I'm sure it's a lot of. I don't know. Cá estamos em Praga. Chegamos agora no hotel Metamorfo. O hotel não tem elevador, que segundo a nossa
recepcionista disse que o prédio é histórico e não permite elevadores. Mas o apartamento é muito bonito. Muito bonito mesmo. O nosso banheiro. Banheiro grande. Banheira. E o quarto, muito bonito e muito grande. Amarelo da cor. Predomina o amarelo da cor que eu gosto. Ar-condicionado. Legal. E aqui nós vamos ficar por 3 dias. Tem ferro, tábua de passar roupa. Ah, tem ferro mesmo. Vou poder usar as blusas que eu não consegui até agora. Ótimo. Muito bom. E vamos agora explorar a cidade. Acho que vai bem, né? Tá escrito ali grande, ó. Restaurante vai bem e pizzaria. Ah. Esse restaurante, ele é em frente ao nosso hotel. Em frente, ali. Aliás, o hotel, a entrada é lá, né? É lá. Tá ali. É, em frente. E nós vamos tomando aqui um chope. Esperando a nossa pizza. Pepperoni. Pepperoni. Aqui eles chamam Diavola. Diavola? Diavola, o nome da pizza, que tem pepperoni picante. E nós chegamos hoje aqui em Praga. E para desbravar a cidade. E vamos aqui. Essa é uma praça, o hotel fica numa praça. Tem vários restaurantes nessa praça. Nós escolhemos a pizzaria porque fica bem em frente ao hotel. Um brinde aqui. Cheers. Cheers. Já vamos aprender como é que fala em tcheco. O chute não está muito gelado, mas está bom. Nem esse. Pô, tem esses restaurantes aqui pertinho do hotel. Esse restaurante é perto do nosso hotel, o Metamorphis. É uma pizzaria, na verdade. E esse hotel a gente pode trocar. Converter a nossa moeda na recepção do hotel. Nós trocamos euros por coroa tcheca. E é o euro, o câmbio. Quase um euro 25 aproximadamente, 25 coroas tchecas. E todo mundo diz, a gente conferir, que as coisas aqui são baratas. Mais barato do que em outros lugares da Europa. Então vamos conferir aqui os preços. O que está observando aí? Cozinha tcheca. Amanhã eu vou provar esses pratos típicos. Amanhã e depois. Ah, tá. Você tem que provar. Bonito, né? Amanhã a gente vai ver essas coisas direito. Vamos hoje aqui. A igreja aqui. Bonito. Muito bonita. À noite. Amanhã a gente vai ver que igreja é essa. Hoje. Ah, vamos lá, peraí. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ver se alguém vai entrar. Amanhã não. Estamos dando uma caminhada aqui pelas ruas de Praga à noite. Só para fazer um reconhecimento da área.
Praça movimentadíssima, mas estava no lugar mais sossegado. A gente não consegue ver direito, né? É coberta. Olha lá. Mas é muito bonita essa torre dessa igreja. Gente, olha essa praça. Olha quantos restaurantes tem aqui. Nossa. Tem que ficar aqui uma semana para poder conhecer esses restaurantes. Outra igreja aí. A praça, o povo tudo sentado no chão. Vamos dar uma caminhada. A galera aqui. Sentada, tem muita gente. É uma praça grande. A gente agora não tem os nomes ainda, porque estamos saindo agora à noite, chegamos tarde aqui. Então não sabemos ainda o nome das praças, nomes dos pontos turísticos, nem das igrejas. Amanhã a gente vai começar, vai sair de manhã já com mapa para saber exatamente o que que nós estamos conhecendo e filmando. Hoje a gente está meio deslumbrado aqui porque eu fiquei impressionada com a quantidade de pessoas na praça. São 11h35 da noite, 23h35. E a praça tá assim, como se fosse 8 horas da noite. Muito bom. E a temperatura tá super agradável. É verão aqui. Tá muito gostoso. Nós já íamos pro hotel. Íamos voltar pro hotel, que nós estávamos bem em frente a ele. Resolvemos, vimos as cores da a iluminação da igreja e resolvemos vir aqui para ver se encontrávamos à frente da igreja. Acabamos encontrando essa praça super movimentada, cheia de restaurantes, lotada. Nada mal. Para uma terça, uma segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Olha lá. Muito bom. Olha a igreja, que coisa bonita. Bem legal, parece um castelo. Adorei. Amanhã a gente vai saber os nomes todos. Marque, marque. Tem mais coisa pra lá. E dentro? Vamos fazer o que no quarto agora? Como é que eu tô conhecendo aqui? Aproveitar tem pouco tempo. Olha o restaurante. Nós ficamos no lugar sagrado aqui, que é o buchiche. Olha, ali que é lá. Aqui deve ter aquele coisa que ela falou, lá o chope lá escuro. Ali, os caras aqui, mas ali. Tem, também é chope escuro lá. Só que eu tenho que ver onde tem esse nome que ela falou, essa marca. Ai, ó. Aqui é que é o buchiche. De praga, Starbucks aí, ó. Eu gosto de estar aqui, ó. Starbucks. Amanhã vai rolar um cappuccino no Starbucks. Tá cheio, né? Segunda-feira. É, detalhe. É porque tem muito turista aqui. É uma segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Essa cidade, ela fica lotada de turistas. Eu tinha lido isso. Estamos todos espantados. A coisa boa da vida.